Moradas da Alma, de Santa Teresa d'Ávila. Primeiras moradas. Irmãos e irmãs, hoje vamos meditar o sétimo parágrafo do primeiro capítulo do Castelo Interior. Assim nos diz Santa Teresa: porque, tanto quanto eu posso entender, a porta para entrar neste castelo é a oração e a reflexão, não digo mais mental que vocal. Logo que seja a oração, há de ser com consideração, porque naquela em que não se adverte com quem se fala e o que se pede, e quem é que pede e a quem, não lhe chamo eu oração, embora muito meneie os lábios. E se algumas vezes o for, mesmo sem este cuidado, será porque se teve em outras. Mas quem tivesse por costume falar com a majestade de Deus, como falaria a um seu escravo, que nem repara se diz mal, mas o que lhe vem à boca e decorou, porque já o fez outras vezes, não o tenho por oração, e preza a Deus nenhum cristão a tenha desta sorte. Que entre vós, irmãs, espero em sua majestade, não haverá tal oração, pelo costume que há de tratardes de coisas interiores, e que é muito bom para não cairdes em semelhante bruteza. Santa Teresa de Jesus, rogai por nós, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.